Beleza? começou mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou aqui com o meu xará, Gustavinho, aqui para mostrar essa beleza exótica aqui para vocês. Um carro japonês que vocês vão adorar, mas antes de seguir aqui com o vídeo, vou pedir para vocês se inscreverem, deixar o like aí. Toda semana vídeo novo aqui no canal, porque dá um trabalhão de fazer. pessoal. Ajuda a gente aí a conquistar mais inscritos aí, bater a meta aí de 100 mil inscritos no canal, porque dá um trabalhão de fazer. Bom, pessoal, hoje eu estou aqui com o meu, meu xará, o aqui. Para trazer para vocês esse carro dele aqui que é um Lexus, que Lexus que é, Gu? É um GS300. GS300, que ano que é? 1993. 1993, pessoal. Bom, vocês já entenderam, né? Aqui é um canal que a gente gosta muito desses carros, mas o que a gente gosta mais é o do que tem no motor dele. Mas antes de mostrar para vocês o que tem aqui no motor dele, só preciso entender, Gu, por que um Lexus desse aqui? Eu sei que você já teve um K20 lá que a gente brincou <laughs> há um tempo atrás e tudo mais, mas. Por que um Lexus desse? Então, a é, é história é longa, né? Se você pegar, a gente vem assistindo filmes aí igual Veloz e Furioso de muitos anos, né? E esse carro caiu no meu colo e eu consegui achar um motor 2JZ. Caramba, que bacana! E veio nesse Lexus aí. Caraca, velho. Mas esses Lexus aqui vêm em câmbio automático, não é? Isso, ele vem com um câmbio automático de quatro marchas. Aí eu fiz um swap pra um câmbio de caminhonete aí. <laughs> que câmbio você colocou aí? Eu aí? coloquei um câmbio de Dakota. Câmbio de Dakota? Isso. Caraca, velho. Bom, pessoal, deixa eu só dar uma passada aqui pra vocês. Mas a gente mostrar ali a parte mecânica que o Gol fez. E... Cara, tá baixinho aqui, hein, Go? Tá. A suspensão é um coilover. Coilover? Sim. trouxe de fora, Go? Sim, trouxe de fora. Caramba, Essas rodas aqui, você sabe que roda que é? São da Victoria. Legal, pessoal, mostrando para vocês aqui em detalhes do carro, porque assim, só para vocês terem uma noção, o, o entre-eixo desse carro, ó. olha como ele é grande, é bem grande, velho, carrinho animal, velho, vou mostrar aqui a parte de traseira para vocês, a gente está gravando aqui, no o cara que a gente sempre grava, né, caramba, o Lexus GS300, pessoal, que animal, velho. Bom, Gol, vamos, vamos lá, vamos, vamos mostrar o motor logo, já vamos falar sobre Não, o motor lá, os upgrades. Vamos abrir ali então, Capô. as coisas que você fez aqui, ó. E ó, se liga, olha o pneu que ele tá usando aqui para tracionar. Eita, meus amigos, hein? Aí é pneu, hein? Bom, vamos ao que interessa aí, que eu sei que vocês é o que vocês querem saber. <laughs> O carro utiliza uma mecânica é, 2JZ. E o que, que você fez aqui de upgrade? Aqui? Só para a gente entender aqui, Go? Esse carro, eu forjei o motor dele, né? Eu comprei ele com... O motor dele estava ruim na época. E resolvi fazer o motor inteiro. Quem fez para mim foi até um mecânico meu da época. Que fazia meu Astra de track Day, que é o Portuga. Puta, e... verdade, né? Isso, pessoal, é... só lembrar aqui que eu já tá esquecendo. O... O Gol era viciado em carro mexido. Ainda é, né? Porque até isso aqui não é fácil. É difícil sair do mundo, né? E aí ele tinha um asta, cara, um asta de pista, que foi montado pelo Portuga, né? Foi o Portuga que fez Portuga. pra mim. E olha que louco, olha que ironia do destino. <laughs> Que comprou o meu ex-Celton, 1.8 lá, aspiradinho de pista, que eu tava montando na época, comprou o, esse Asta que era do, do Gu também. Que, que bacana, <laughs> velho. Olha que louco, que doideira, né? O cara gosta muito. E aí, então, continuando aqui, desculpa te, te, te cortar, Gu, mas pode falar. É, aí eu forjei esse motor. A gente, é, na época, tava decidindo o que ia ser o projeto. Eu ia montar mais, sempre queria montar o mais básico possível, o mais forjado, né? Eu usei um coletor de escape da SPA, de ferro fundido. Até fui bem criticado na época pelas pessoas. Mas por quê? Mas porque falavam que... Não funciona? Não, não ia, ia matar o ronco do carro. E, mas eu, eu adoro o ronco do carro, do jeito que ficou. É, usei uma admissão também da SPA. Só um que tem tudo ad... pronto na SPA. Tem tudo na SPA. Comprei na SPA. Admissão da SPA. Legal, velho. O carro aqui você tá usando o quê? Dois bicos por bancada? Ah, sim, são são 12 bicos aí no total, né? Entendi. São seis bicos de 40 libras e seis de 130 libras da Bosch. Caramba, que legal, velho. Que louco, velho. Aí vem aqui, tem um Intercooler aqui? É, ou não? O intercooler fica na frente. O carro é tão grande que tem espaço aqui Olha, entre velho. o radiador, o condensador e o intercooler tá aqui na frente. Olha só, velho, que da hora, velho. É, galera, aí, ó. Tem, tem gente que fica chorando aí, que muitos carros aí não tem espaço, mas eu tomando espaço aqui, velho. E ainda mais que isso aqui é um seisão, né? Caramba, que legal, velho. A isso turbina, aqui... a gente usou uma Autovionix, me surpreendeu essa turbina. Achei muito boa. Sério? A turbina com custo-benefício excelente. Não, não. É, a turbina empurra desde baixo até, até lá em cima e ficou muito bacana. Caramba, velho, que legal. Então esse motor que você já fez ele forjadinho já? Já, desde o começo do projeto já foi forjado esse motor. Caramba, gasta muito para forjar hoje um do JZ ou não? Então, com o dólar do jeito que tá, vai gastar um pouco, né? Mas... É um motor que tem muita peça acessível lá fora, Sim. né? A Titan Motorsports, por exemplo, é uma empresa que fornece tudo que você precisar para esse motor. Caramba, que legal! Então, você acha lá, mas não não sai muito barato, não. Que bacana, Hoje eu não tenho nem noção de quanto ficaria para fazer um motor <laughs> desses. Caramba, que legal! Bom, pessoal, vou mostrar para vocês aqui as poliazinhas. Porque, assim, é... esse Lexus aqui é meio difícil... Qual outro carro que tem no Brasil dessa linha aqui? Porque o, o Lexus é o. Esse modelo já vem com o 2JZ. Tem outro que vem com o 2JZ aqui no Brasil? Tem, mas eu não sei se a Lexus chegou a trazer. Tem alguns no Brasil que é importação independente, que é outro, outros modelos de Lexus que também saem com 2JZ. Mas eu não sei te falar agora quais se chegaram a ser importados para o Brasil, né? Caramba. E todos automáticos também? Todos automáticos. Caramba. Ó, pessoal, que da hora, que sensacional. Mas uma coisa que eu queria só entender aqui. Essa adaptação que você fez aí do swap do câmbio Go, ela foi deu muito trabalho, como é que é? Deus, como isso que é... você descobriu que era esse câmbio que servia aqui? Na verdade, você consegue meio que adaptar qualquer câmbio em qualquer motor, né? Assim, sendo longitudinal ou transversal, é que tive que fabricar a capa seca, isso que deu trabalho, e centralizar tudo. Não é tem a pronta a capa não. seca? Ah, tem uma empresa que até fabrica, que acho que chama HP, HP Parts. E eles me forneceram. Mas mesmo assim ainda tem bastante adaptação para fazer para bater tudo certinho ali para funcionar caramba é, aí a embreagem a gente usou uma multidisco da Ancona que até o Flávio da Ancona me deu uma, uma grande ajuda lá para fazer essa adaptação aí e, e deu certo no final né caramba que animal velho Vou mostrar aqui para vocês aqui pessoal estou mostrando aqui o motor e hoje, só, você está andando com quanto de pressão aqui, Igor? Só para a gente tomar uma noção. Está mais ou menos 1,5 kg, 1,6 kg de pressão que está vindo aí. 1,5 kg, 1,6 kg. Você já chegou a medir esse carro? Eu medi ele com 1 kg, estava dando 400 de roda, mais ou menos. 1 kg, um 400 de roda? É, eu acho que deve estar beirando os 500 aí, 500 e pouquinho de roda, esse carro. <laughs> Sensacional, pessoal. Bom, essa parte aqui eu vou mostrar para vocês. O que que é isso aqui? É um camber plate ou é assim mesmo? Ah, é do o over, over. Né? Isso, é o Ah, over. que legal, pessoal. E aqui você tem regulagem aqui em cima? Tem, tem regulagem aí, tem lá embaixo, tem regulagem na canela do amortecedor, também de altura, de Caramba. pressão das molas. Caramba, que bacana, aí, pessoal. Se vocês pensam ter um J, é, um 2JZ, né? Tem uma opção que é o esse Lexus aqui mas tá meio difícil de achar né Gu? é tá bem impossível o carro ganhou muito preço da época que eu comprei para cá já e todo mundo descobriu o carro tá usando para fazer drift então sabe estão fazendo drift já com tem esse gente... entre-eixo todo aí tem gente usando esse carro para fazer drift caramba Gu, que louco velho é. o carro é bem legal pessoal vocês podem ver ó não dá nada aquele carro de máfia aí da Yakuza, né mas é. pessoal só que o que traciona esse carro e o que anda é muito louco velho Deixa eu só mostrar para pedir pro Gu, vai lá do lado lá, só pra gente falar sobre o câmbio aqui, pra mostrar pro pessoal. Já vou aproveitar aqui mostrar só pra vocês entenderem aqui a parte interna. Esses bancos vieram nele, né, Igual? Não, esses bancos são um recaro que eu adaptei aí e Caramba. mantive a parte elétrica dos bancos. Que legal, velho. É o um carro, velho. Cara, é grandão, ó. Bem grandão o carro. Quatro portas, né? E aqui tá... O câmbio, então você... o que, que você mudou aqui? Teve que mudar muita aqui coisa? Aqui tive que mudar, porque o câmbio sai lá na frente, a gente teve que fazer uma adaptação para a alavanca chegar aqui, fazer uma nova alavanca, esse console todo foi feito novo, essa parte aqui também, foi tudo desenvolvido para poder... Que porque vinha o automático bem aqui, né? O câmbio é cinco marchas? Seis, o ou câmbio que... é cinco marchas. Cinco marchas. É um câmbio cinco marchas. Caramba, que animal, velho, o carro, velho. Não, animal, pessoal. E ó, ele está sendo está sendo usado uma FT... Uma FT600? É uma FT600. Quem fez o acerto, Guzzi? Fui eu mesmo que acertei Você esse Você mesmo fez tudo? Foi tudo feito por mim. Caramba, que legal. Que e quem bacana. fez a instalação da elétrica foi a e que fez para mim. Ah, a e Que bacana. É. Bom, pessoal, deixa eu passar aqui para o motor, aqui para frente, só para vocês entenderem um pouco. Eu quero falar outra coisa, porque assim, é, a gente tá gravando aqui o carro do Guzzi eu queria só trazer uma informação para vocês bem bacana. Vocês estão vendo aqui a camiseta dele aqui? Ele tá montando uma empresa. Tá vendendo alguns equipamentos esse aqui é um sensor de pressão eu vou mostrar melhor para vocês que é o outro pode até me ajudar a explicar aqui ele é um sensor que ele tem ele é vedado aqui ó, ó. isso ele tem uma vedação para não entrar água né que o pessoal tem muito problema com isso Ele é um sensor que tem uma leitura rápida de, de pressão e é o que eu tô, tô até usando ali na minha contrapressão dos escapamento estou usando na minha pressão de óleo eu uso nesse carro inteiro né esse, esse sensor e a gente veio desenvolvendo aí, ele, levou uns, um bom tempo para achar um sensor de qualidade e, que, e com custo-benefício bom, né? e a gente está vendendo ele aí no mercado. Que legal. Good. qual que é a diferença desse sensor aqui para o chinês aí, que a galera tem, tem comprado, até usado? Aí? Ah, o chinês ele tem um problema na membrana dele, que fura fácil e passa líquido nela, e a vedação dele também não é boa, ele acaba entrando água e queimando também ai caramba e ele também com vibração ele estraga o nosso não não estraga com vibração e também não entra água ai que legal ó então, pessoal outra coisa meu eles estão eles com uma linha completa eu vou deixar aí na tela para vocês o site da StigTech, do Gus que eles têm vão acabar trazendo agora as conexões eles né mangueiras Sim. conexão mangueira radiador de óleo flexível de escapamento tudo é, capa de turbina ali manta de é, de escapamento tudo isso a gente tem. Uma linha completa aí pra performance aí, pessoal. Mais uma opção aí para vocês aí, né? Se quiser acessar aí, eu também segui no Instagram. Eu vou deixar na tela aí pra vocês seguirem. E olha que legal, velho. Conexãozinho. Isso aqui é um sonho. Hein, Nossa, ah. isso, aqui, isso aqui é bem bacana, velho aí, pessoal. Vem até com a escrita aqui, ó. Com o nome deles. Bem bacana, né? Bom, é isso aí. Eu vou pedir só pro Gus aqui dar uma ligada na, na jaca aqui pra gente. Vou ligar aqui. um pouco de drama aqui. Mais alguma coisa que você vai mexer nesse carro aqui só pra gente entender? Alguma melhoria ou não? Eu acho que o projeto já tá quase pronto, assim. Eu não, não tenho intenção de fazer mais muita coisa. Acho que mais parte de estética, eu pretendo pintar o carro inteiro, né? Esse carro, eu queria, acho que ele merece <laughs> ficar zeradinho. Um Cuidadosinho. É, e guardar ele pra curtir só, né? De final de semana aí. Caramba, bem animal, velho. Bom, bom, pessoal, eu vou finalizar aqui o vídeo, espero que vocês tenham gostado aí. Gusto, obrigado pela oportunidade aqui, mais uma vez aqui, trazer essa joia aqui, JDM aqui, né? galera gosta de carro japonês, né? Você é. gosta também, né, Gus? É, já tive muito Honda também, né? Meu, o Gus teve um Honda que foi montar lá no Alex, um K20 um Turbo, cara, na verdade não só, ele teve um... Depois você teve ele teve um K24, um K24. Um K24. Eu, tive, eu tive dois K20 Turbo e um K24 Turbo. Aí gosta pouco, véio, gosta pouco. Bom pessoal, como sempre vou pedir aí para vocês se inscreverem, deixar o like aí toda semana vídeo novo no canal porque dá um trabalho de fazer. Tamo junto, valeu Gu. Valeu. Tchau. tchau.